pantas itu bosir atau hari video idane, kita lu klik like, komik, no subscribe, my channel YouTube idane. Proverb bi hatete kata ku hira emana rua de sidi namora ni tanara dia falling in love. Bebe tempo lao si rua de sidi ho di forma casal ni tanara dia grow in love. Di fondi nabi maka fasil tebes ita kuliah, nabi difisil tebes atau halau. Tapi wa hira itu kuliah kona ba grow in love ia kazan yang larang, persija tebes emana rua ni servisa mutu ia komitmento ni larang, respeta malu, responsabilidade, hadobi parceiro ni fraqueza, ino mos redus egoista ti ikus lima ka hantau kena meromak. Ia di sawin dani, hau metri matis, no kru tomak, ay makarik bejita ba kapel Mardasil, o sigla husi Martins da Silva. Ina nebe maka solusiona ba moruk no mirar di uma kain ngelarang, no oin lorong solidu ba ia kazamento hat nulu resing neng ngelarang. Nah, saya presenta Bita Hotu, com certeza, ia programa Love History. So, parceiro pohon sira, dia lekalai, atin jito kazamento, hat nulu resinnya nyelaran. Usuba malu, nu refleti amba, nudar parceiro kazal. Tambah dene, hau komira parceiro pohon sira, ia timo laran tomak, numos nasan liur, mai, ita bawa kompanya hamutu. Loran dia, kapel Mardasil. Loran dia, seja bem-vindo, Miami Papi. Kita rek kata apa yang main, bonita tiba sok kode Rosa. Obrigada. Okay. Love history. Okay, sweet couple sirah. Nadaung ne, hayo ona residensia couple Mardasil. Oh, Martins da Silva. Nia nebe maka lokaliza iha Matadoro. Oke, parceiro ponsir curiosa kar hatene kapal dane mai hafal ka presenta baita hoto. Hola, dali datang. Bienvenido novamente a meu programa A Love Story no Paimen dia kalai. Ah, mi dia kala obrigada barak. Ah, bada hulu kliu parceiro ponsira nebe maka kompanya televisão tanto relara no mostra liu hakara hatene Paimen. Paimen beri introdusang hane sang narang kompletu. Narang bolo nebe maka famosi e familia inumus husi municipio nebe. Obrigada. Hau narang Mira Martins da Silva. Hau husi municipio Ermera. Narang bolo. Narang bolo hau ye hau nia familia hau nina amane bolo hau Mirita. Mirita. Ah, que mai Mirita. Neste momento tamba ami hau na beoa ne wanser hotu bolo avo main. Ok, pai. Hau nia narang Vicente Sequeira Oliveira da Silva. Narang singkat maka Vicente da Silva de Aho si municipio Viqueque, posto administrativo Osu, suku Nareka. Tina nene pai homain halo kazamito badala hira? Tina nene halo ba Tina ang hat nulo reseneng. Wow, parabens eh, pai man hakata na ba iya kazamito na nabe maka ito ba diyang katak muruk na midar na maharo na eh? Oke, ito tama segmen de primero, hakarak koko pai mainnya unidade atene pai homai beli fleksibel ita kita lima lo jogos game show. Antau iya game show dene ha preparan ne folha rua oba pai homai iya jogos sirene atu koko unidade ka solido husi pai main nebe maka tina dene ha katona ba iya hat nulo resi neng nyalara. Então, perguntas também me causa toda a resposta. Pai mãe, na vele, a querer, até que é bom, tem até que falar sobre. Ok, calma, filha.
terus. Okay. Iya game show dan ni, iya perguntas tolu det. Atau koko uli dari sepai main. Perguntas primero maka pai main de casamento iya salorong, sa fula no satina. Sehotona hatur ba iya pasiru fonsro di bel hatene. Hatur main ba. Itare katak pai homain progosar soldo teves va parabéns agora hau akarak pai main bela po komentari tuang kada tina iya dia desde setembro ah iya semana kotuk liba ah semana kotuk liba ne bem bem celebra casamento hala aktividade saida de a minha preocupação e a minha família de ne makane misa mak importante liu maromak mak importante Tami tem que fona fatem ação de graças para Maroma. Tamba se a cara que a memória se a família né. Tu ir fali cerimônia conforme de né depende situação. Ok, e tá com as várias perguntas da rua né? E perguntas da rua que entre pai e mãe se mais desconfiador. Pai? Pai e mãe se mais desconfiador. Mãe já quer que pai já quer que ó. Se eu tenho a turma eu parceiro com você pela rede. Você não vai. Mãe de um pai. Pai de um lado não se confia para malo. Agora não sabe. Mãe explica lá. Também sabe que pai às vezes desconfia. Quando casar lida. Nia desconfia, nem Laos nem Hanoi na Atlai. Há uma cabeça nem a cara que tem. Há uma situação agora em Henebe, sem a que comunica, comunica José, era que nem. Nem, há tudo que tem a dormir. Há desconfia, era nem desconfia positivo. Era nem a que o cara forte tem. Desconfia casal, ainda tem que ir, vou ter desconfia, nem tem que ir. Então, nem também. Nia domine, domine maka halon nia disconfia, disconfia ne ia laos barak liu mes ituan sempre iha. Amen disconfia ne ituan sempre iha. Bahau ne la ia disconfia bahau ne kabe. Wan hir hau disconfia hau ne kabe ane sa fo fantasia bania para bele la conforme hau sempre fo ane sa focati coraje coraje bania. Mesmo ni ia Né normal ia confiar nem ita, mas é nem quando desconfiar nem há tu desconfiar nem desconfiar de onde minha lába fatinida a lá forra técnica ou situação de bem nem há soro ele nem lá do mundo tá mais há nem molara quando mais fala fala a mim automaticamente há o reage pela a minha história mal cria problema e a minha molara. Antes de fazer a carta desconfia no domínio. Mas no dar ser humano, né? Mas agora desconfia nessa, antes de desconfia para a tua família rahão casar, né? Ok, então também pergunta se queres ler? Entre pai e mãe, se é uma colher barata ali. Ok, a tua vai fazer força pela rei. Pai de mãe, mãe vai colher para colher. Mãe, tá bem só. Ina nida, nia canar ne para que uma laran. Além de cabe, nia tem que responsabilizarmos ba o ansira o família ne be ela hamuto ba. Tama ne, how tem que colher para a tu organiza, a tu halau programa basira, a tu haturu hanori disciplina. E da nema ka hau ori obriga hau tenk kolia barak. A to organiza bo toto te umalaran lau dia, ne, in ande ne knar tam, ne, hau kolia barak. Anta pai, maske main kolia barak li fong moruk mes, ne, ba dia ki o pai. Hau kabe ma kolia barak. Ne, be hau nudar lai, hau sene, hau sempre usili urde. Hau main ne, hau ronad, ronadet nia. Nia ma korganiza, nia ma katau sasang, ori umalaran ne dia kala, Ya, ini lima. Ia ni mak ha, aw ni aku lihat barak mus, aw aset aw simu, aw konkoro ni ini. Antam parabes ya, ya game show, jogo sih ini, pai main solid tebas.
Okay, parceiro poncira hatur ma ita kata ka solidune mas ka simples ma be domin dene be maka ia atu sa vidare na fati. I tin mai how se se entrevista ho pai mai pronto atu pai estre domin ba ia parceiro poncira. Sim, ami pronto. Sira pronto tebes. Mai be ita acompanha lai publicidade tin mai. GMN, Lori Timor, Bamundo. Ita tahu bahasa segmen itu darurat ni yang hasil talk show di tajuk you hope kapal Mardasil ni yang atau sini ruang bila fai experience sini ruang ni yang istilah domi mesti falling in love ya tempo namora to ya grow in love ya tempo kasal so pasti lo posted kerja cakap kat ini mai kampanye waktu. Okay, bye mai. How cara pai mai bele conta lai experiência. Também né, how cara bele fala pai mai bafa tempo luk, e tempo jovem, odi nostalgia fila fali. Tempo jovem né, momento na bani, conhece malu ia ne be, e no e tempo luk ke beda bok malu ne sema bok luk. Ato hasoro malu par conhece malu sai amigo né, né ia dezembro Tina, 1973. E há uma colega, não mos nem compadre nenhuma, há uma colega, cabem há uma compadre, e essa nenhuma, será mais convida há para bar nenhuma, que há me a tal boas festas. Por acaso há e o colégio, a tu sai tem que família ruma mais forte. Lá o sai a arbiru bai mani umalai. Então, a minha colega não me foi tirar, a mim vai boas festas em minha família, vai a soro, a minha cabe nem reneba. Nem reneba, também, minha compadre. Mas a mim outro vai fazer boas festas, e reneba, a mim a soro malo e a casal reneba nem uma. E a Natal no Duni, ao vai fazer boas festas a minha compadre, ao Eta, a minha malo Kwane. Ohira, ame mostur kualia ya banku, akorda kmai ni atur, ame sore mostur akorda kmai ni a kois ni atumunu hau akorda karne lima. Ohira hau karne lima, hau puamos tuku-tuku ne normal ba kete de mana. Komanda, sing ya tempo zoveng. Kumasos ne, antam hau mos hanoi. Nós ato hanoi oin sa plano ato bele ato hate nemia liu si surat rumah então hau toma iniciativa ida hau akere surat tabania então depois si dane punya semalu yang nabo hau emberi dia yang katak love at the first sight domi nebe ke hasil mana langsung larang mono eh ah ida pers liu si komunikasau seh kolega ka oh continua ba namoradana. Ami uluk ne, primeiro eu até te cata ami diferente, ou jovem ser agora. Nós mais. Passar tá na uia, a uia colégio. Nelas. A uia colégio. Né bem né ba, ami halo correspondência liu se suratet. Depois aí como hau escola, hau tem que mais exame redili. Então liu det período fulan det tracing hau maior na exame redili. Aya mantau nai, ame ni komunikasau nai, dok, itu si surat itu, ini nai. Tambah ame fear malu, tambah itu nama orang nai, tengke ona kriya ona, fear nai. Aw fear, mas kah aw mai dok, niya dok ini ba, ame fear malu. Katak, ame niya dua minit komesau nai, atau hari ona, atau forma ba ona ida metinian, nai be komesau nai fear malu ini ba. Komunikasian makluhus si surat itu, sama amni tempo maknune. Ni awalnya ni amai, ha omos, ha nesem lahak mati kita. Dua minggu botet. Aku amni hal tu rene ba,
E ele não quer transporte. Eu cozinhei bolo zona isolada. Sim. Ah, agora, só bele reta avião, semana de da rua. Vai a terça, vai a quarta. E a ba mãe. Ró, só bele ia fulanida da leida. Tanto satã dá o sedala, né, interrompido, né, lá ia. La ia comunicação, né? Nessa última vez. Nebe, cada vez que avião vai, há uma querer surat mãe. E a minha resposta é a sexta. Tanto não é deito. Nebe, há uma gira, agora há uma cabe, né? E amamos rigoroso. Há uma teta, há uma banane rigoroso. Nia conforme hau si surat mai nia kerek hau nia amane usoto surat ne be hau kerek agora nia tau hoto ia ni nia oi nia usu on namora ne o se hau nia tau hoto surat ne oi nia tu mat meta na laze nia te te kedas nia te ke thank you usu pedido oficial. Wow. Ou nem os queres pedido oficial. Hau nia ban ne rigoroso ne nia os queres pedido oficial. Hau ne cabem nessa altura, não é do bem, não quer que surat vá, é período oficial. E a sexta quer, a resposta quer, e a terceira não, o período oficial, não é bane. Então, aí, em cima, o período oficial, o Liuci, não entrega surat, o período oficial, não é tão tática, não é cara, não é bele, cabe, mas bem, não é futuro, não tem que seguro. Né, tem que, né, até. How la os malai atu a querer sura também real. Nia mai rasi que oi apresenta ni oi mai how atu colia. Uau! Anu né? How ia dificuldade para. Sa tan transporte, sa tan how ia oi kusi, depois desculpa how é uma militar tá? How aí a depende ba ia be instituição be militar nia. How tem que buca oi sa acalam, loram, how tem que, a noite de dia ou ensa para tu tem que colher o comandante para nível for autorização mãe how mãe how, né? How colher a minha residência nessa doca nessa ia Vila Verde né ba, né? Matadouro de Vila Verde né ba, how ba minha ia uma né ia pisuida andarida, how da dessa na pouco how calpam interessam porque ia militar né 7 horas tem que forma bem forma bem militar nesse faz serviço você desse nem né behau dar essa antes estamos 7 horas tal pa ia energia uma ia andar tudo how dia Vicente o que queres eu quero falar com vossa excelência meu comandante não ia também não espera por mim e acompanha ninguém nia companhia. Au, uma hira ne ba, au, propõe ao nia, todo tem tempo, tudo né, a niamos sente kata, au nia be, posição né, a nessa distância, né, tem que namora, ne be ne, jovem ida, e a nia intenção, sei na Antônia, ne for barrar primeiro, mas né, dia, ou ba dili, trata assunto companhia nia, nia for, au ba, mas trata assunto companhia minha e a destacamento social ele o material da carreta minha. Minha foi autorização ao mãe a sur a unha bani. Mas ele ao a sur a unha bani, a unha bani e a mos tate que te fale. Ou lá os fitum bem monúcio lá mãe, ou lá os cogumelo murse reocos mãe. Ou a família. Entendeu? Ao a cara ou mãe né tá mãe uma cara namora tem que é muito tanto chiminha usa na família e na ama mãe a família não representa a família a tu bele mãe para nesse testemunho para bele e com mãe le bele problema usa não né tem que testemunho e né ao tem que filha fale o cusi ao filha fale o cusi ao apresenta tia o enhira ao apresenta companhia, ao ator moço, a minha questão, né? Problema, né? Comandante moço, minha anexã. Compreende. Minha moço aceita a catacnia, concorda, realmente, não é? Também,
tua tradição, a vez da tua tradição, a menina, né? Minha mocinha, né? Alguns falam licença ainda. Minha avó fala licença. Foi licença, a tua mãe, por consulta externa. Consulta externa, moras, minha. Mas, né? A tua sai RX, a tua mãe consulta para sair. E aproveita, que nem né, nessa razão ainda para o belo mãe dele. A mãe apresenta qual é a minha. Colionia, how? Mas antes, né? How? Mas quer essa basura, tu vai unir, e na ama, e a neba, e se rasi, rasi, mãe, tô loro um plano, né? Mas acabou, mãe, a uma yasuru, a neba, e sira. Então, problema muito com a iratura, muito, então, ao plano, ao não sa, ao meu plano, acaba em dezembro. Dezembro de 1975, mãe, bem, lá tô, tamba. Uma situação onde ele atravessa, a me tem que obrigar, cabe antes de. Mas hoje, quero ler desde setembro de 1975. Oi, Hira, e a mãe do feto Ida, que decidiu de forma casal. Em primeiro, não tem que ser a russo, nem a ama, tem que ser a. Haturu kata domine bema ka ni iha ba fetonia ina ngama kita reba iha timor kestang kata wahira mane ida pola feto ke dijer ke ngiro sadomi de nyon feto hadomi tomak familia tomak hanesan kultura adaptasa unsa para kultura dan ne bele meting hodi to forma kazal primero ato tete kolia kona ba kultura tradisaun hau ami hau felizmente tahun ni aman ema moderado los radical yuba cultura ni dia ni preocupação makne ni felicidade ni wanian ne mana ni hadomi juni ni wan kalai sernaru hadomi malu kalai tamane cultura ni ni taulu ba tau neve tau ba secundario primeiro liu maka a felicidade domin enroi hadomin kalai neve ihne kona ba kultura ami lahsoru dificuldade da lahsoru dificuldade maski ami tuir karak tuir na fate i ami tuir tamba ami ema timor na identidade timoroan ten ka tur itani identidade at ohen kulia kona ba namoru atu hatete namoru au na kaben kulia ona kona ba ida hasoru malu au nia kaben ho familia sera soru mai ba to karakamenta tan amni preparasan. Preparação é difícil, laos fácil. Laos, hoje na cara, oh, malu, desculpa, mas há muito que era saca. Ainda não, a mim, minha preocupação não é. A mim, como cima moral, mas fossemos a menina ama, fossemos a minha, how, pelo menos fosse madre, sira, não cabe, mas fosse professor, sira, padre, sira. Então, a mim, respeita malu. A mim, respeita malu, a minha preparação namoro, a mim, plano. Abang beru akabe nhalu saida. Saya ina mandiak makal nusa. O insai duka o ansira. Ida ne preparasan amnia anamoru ninian. Ne o insa atu fiar malu, atu respeita malu. Ida ne importante. Amnia preocupasan makita ne. Amne ruat tengke respeita malu. Tambah amne dignidade ne as. Dignidade as. How atu hatete. Quando ia amane no muro, sempre anu inuné. Nia lo satu macabe no hau, au si rauk, nia si emania, nia si emania, feto seluk nian, hau si mane seluk nian. Enquanto si rau, si inu igreja si rauk dere. Ida ne amne principi. Tamba ne ame respeta malo. Namora mes respeta malo. I buaterk ne, tamba ame nia fier. Srani ne, homa amutu komaromak ne, mak fokbit mayami. Ame respeta malo. Toba iha kaben. Ida ne maka awa karaka hatete. Laosin hatete na ami mag diakliu. Kasal balu diakliu ami. Mai be ato hatete ami experience maka ami fahene. Ne kultura ne identidade ida. Ne be ita timor nu dar timor wan ita tengke respeita. Ne be han saunia kame hatete. Aunia manisir ne la preocupa liu obe o irene. Am to
me foi da dau ha me foi embalo cultura né ha me maca nessa ia dever moralida pitarem selo cubo halu nina cultura ia uan sira orsira bele e hasta então a me mo se uan sirne bele munu ia kaya ba família ruma família né bele e xixi cultura a me bele ia minação então a me foi da dau né ia Tina rua katoliko ba kotok ne maka ami iniciativa how hone akabe ami halu iniciativa ami bare for the fresh red la osbe dianka tasire hu sumai fo lian estre mai atu mai serene la ya hone pani mate tiona mai be irene hone kuinaru sirene ya ida representa anasa amnia banin sira ne be ami for the tuir cultura nia anasa dalang Vamos lá, né? A nessa bemana sai tu cai e na ama, né? A nessa tu corra mata, né? Ou você se lutar, né? Bem, cultura e gigi. A nem a cami a me rala. A nem a cami negro a ralo, né? Vamos espírito e né? Bem, livre. Lá os irmãos se irama mais forte. E depois de pai mãe cabem casamento, tinha ida, todos os lorong hakat bayar hat nulo resenha lara. Molor saida mak entra pai main kuda pai hanes chef de familia no main hanes yang feng no ba wan sira no ba pai saida mak ami kuda i hamne familia amne importante liu ba ami makidane amne preocupasan makne amne domine label kotu label mate liu si saida liu si buat compromiso ne be ami hatoi altar ne de ankatak susar hamutuk hak solo kamutuk Tambane, amne vida kabenaine los fase. How atu hatete. Emana in ruane atu nia mai ho karate ketak. Mane ni ina nama ni fo edukasaun bania diferente osi fetonian. Tamba how mai ho saun edukasaun de bahosi mo saun ni nama ketak, hose amne kaben mos ketak. Agora amne in rua to hanu inida, ne lori tempo, ne difícil. Quando itenia domine, io la hamuto komaromak maka Nesse sinam kare. Então, ami, a minha vida né, ami kuda makane. Fier ba maromak. Fier maromak a minha oração ni ham nyuma, lilu a minha terço kalkal né, la bele falta. Mas que funu. Funu, mas que problema o eu em moço, ami, fier ba maromak né, la bele. La bele huskela, ida né primeiro. Segundo, ba amene en rua. Ato primeiro halá com egoísmo e também egoísta, também não egoísta, há uma cara que diferente há uma linha, há uma cabe há uma cara com incelo, há uma cara com incelo. Há um ensaio, há uma cara que é bela, lá há não é nida. Né, a minha boca, liu você saída. Liu você atu na minha egoísmo, a minha fotean, bela haraikan iha, domina a minha egoísmo, né, pode fiar malo, E comunicação ba malo né importante. Respeita malo. Tamba né, a mim é princípio. É melhor a rodi rota ba com ampara rodi caben. Né, a mim é a cara. A loss. A mim é a cara. Então, ni a cara que ni halum sa. É melhor mai né, ho ni a halok né. E a negativo e a positivo ida. O iha. Então, o insa e tabela sim malo ida né. Completa malo né. A mim buka A tu compreende malo. Compreende malo, ligo se respeita malo, comunicação malo, fiar malo. Fiar malo. E da nema cá, a mim, buca cuida e a minha família. E a minha em rua. A minha rua ulu, mas a minha foi exemplo para a minha oansira, para a minha família, e ele é muito com a minha rua. Vamos para a sociedade, e a minha sogra. Pai, você se fede a família, valor sair da macuda. Sim. Ao no dar chef família né né a preparação mas usi e a tempo namoro né né começa o sine tempo na família gato começa a altura né o ir how my né e a dili a nessa no cabe até te tiona e a me tem que ameti a minha relação né dia com maroma portanto reza foto aí na fati La bela aqui de Cuba boa também dificuldade que problemas né be desafios né be moço né be a minha preparação né preparação e da mac né
ame karakne wanhira amne rua tau vida muntu ame tenki ha primeiro plano mangne saúde di ak segundo makam tenki ia emprego nebe di ak seguro metin terceiro makam tenki ia estabilidade boa estabilidade financeira o osa nebe bele serviço maná oituan e o oituan ainda né o insamaka utiliza coco prato la bele coto bele continua na fati vai remata continua na fati e né a minha estável política depois e cuxliu a minha bebe esperançoso futuro nebe tem que ser dia futuro nebe dia ato prolonga pa geração nebe tua irmã um ansira né e né plano nebe ame tem hala mas be ame la torre né de ame né mundo ninha magné mas be ame e a relação mos íntima homem-roma portanto e tenha relação né homem-roma né tem que ser vital mores nebe e tem que e a relação homem-roma e né homem-roma união e tenha ame ruania união homem-roma né metem luta vai ir aí né maca ame o enlouro né mores mesmo ba e a fato independente aí lá foi mores ame se foi namoramos ame decide reza na fati antes habla tibra celo uma ira cabe mores ba aí lá fato independente dade reza meu dia reza agora mais fala tô agora mos ame continua na bate hábito irene macame ao atete ao orgulho ame ao foi obrigado na fati ba maroma normalmente e casar minha lara sempre a solo la loro bot e até moro no mas vida la los mida de deve ter ser moro pois pensa pai mãe e a solo no ensa temos soluciona a tudo né pela solo de to ohin loro né los e é problema família né sempre a solo la loran né maka a mi o enhira a solo problema a mi na rua ba a muito resolve e quarto laran Atu saida, atu ema oan siraka familia sera iwa amnia sori inserne la bele hatene. Amne rua, thank you buka solusaun ne, hodi tur hamotu ki ha kwartu laran, hodi buka solusaun. Problema barak, mosu. Mai be, nia solusaun makne. Ami tur hamotu, ami kulia. Ami kulia explika ba malu katak idane la diak. Idane la diak. Nie diak mak nune amne rua bele rona malo durante be ame kabene desafio shne barak te tebes desafio ida mak an sawin hania kabe atete ame tenki reuni kolia hamutu ko amalo irnemos ya quando ame la ia entendimento batruma problema mosu au sempre amne hamutu au primeiro sa iniciativa Nia nia iniciativa, desculpa para malo. Ida nebe sala, desculpa para ida nebe vítima, ida nebe vítima, for obrigado para ida nebe sala. Nem a mineiro a ne, a tu meeting a tu sala a tu saída ou ensamos a me tem que ir na fate. Depois, o ira a tu for para tu meeting de uta, o ira a tu for batruma, nia for batruma, how? Tô fo ame obrigado bania às vezes me dá reite a minha oi tua irene uma caseira depois alo quando você penia ao precisa moras cá ou outro ao se nem aparato foi alo os moços favor bania irene mac alo às vezes né ame anori ba ne o ansir né para a tu tu irene fati ritmo irene ame anori desde que quer laos a tu bottom family. Okay. Ita tene katak main ana sa feto ya carrera mos. Katak main ar lende sa indoor fer kuan ya uma inumus ya carrera unsam. Lisa fish ne khasoru wahira a pili ba ya disiplina ba tempo. Nes susar duni. Quando ita ya carrera liliu hau ema saudi hau partereira. O insa tamba hau no answer hau abandona barak. Ah, hau na kaben mak basically tamba Ita tene parteira ni servisu insa
Eu tenho que calar hira, antes eu não calar tolo, toba no hospital. Antes hira. Mas, graças a Deus, a minha além hira, ela é a minha barraca. Então, eu ensaio o ralo. Eu ralo o programa, nessa carica, eu ralo o colégio, o programa ia para estar lá o serviço. Essa nene, eu faço serviço. Eu faço serviço, para além hira, não vejo uma lara. Então, além hira, eu faço a responsabilidade da hira, o cerebelo está matando, falei para o antes hira. E da nema, eu ajudo a barraca. Ajuda para cau, há uma carreira lá o dia, há o belo balanço, há belo e há balanço. Pai ou mãe minha o anhira, no maneira educativa será mais aplica para o anhira. A tua tete a minha o anen, feito rua manehat, mas bem infelizmente marom a boluteira, agora ela não é lima de. Maneira educativa será mais a pai da chefe da família para o anhira também pai mais carinho lhe para o anhira. Ao forma anhira. A nessa, a nova sira, a Wanori, desde que quedas. Primeiro, uma que nem, Uriga, Rona. Rona ne, lá o seu Rona de, Rona ne, cata cobreste, halutir. Irenemaca aplica, Rona, ne tem que halutir. Há até tem hambrik, hambrik, há até tem tur, tur, até lá, lá. Tam obstio, irene, macau, Hanori, para o Oihire, ne abo, tatuba, escola ruma. Mestre Sira Hatete, Sira tem corona. Né, beau niamba, objetivo e maquirene. Audiana. Reza, la bela halimar. Ha, la bela halimar. Escola, la bela halimar. Escola, tutia, bela halimar. Bela, suíte, bela. Irene, maca, o principal, né, ao Hanori. E a Hanori, ao qual é? Dale de leite, rona. Quando na rona tem um dia, ela aceita, niaba, batia neba. Bate mais fale, ba mais fale, bele, às vezes o doutor dá a sanula, mas bele, ia, né? Colia com a educação. Ami e a responsabilidade. A tu foi exemplo de ac. Não é importante. Ami foi exemplo de ac. Ami nem rua, né? La bele história do, la bele tolok. Para ami, bele foi exemplo de ac, ami não ansira. E liu, ami não primeiro. A tu sira mos la bel colia lia foer i humalara i no mos amne alin sira ne be hela fami ne exemplo educação primeiro li humalara pois o totu a tu nia baina fa mai ne be a mi reza a mi horario i hona o totu ten que reza fami ne maga mi fo e mane nia bele la fiar marom ka nusa nia tama hamne familia nia ten que reza fami. E nia tama a minha família, desculpa, mas nia la bela colia lia atla, a minha ruca queres nia pa. Nita nem a kami, aplica a minha família. Nia rigoroso, rigoroso, tua, mas se irene ma kami aplica a minha família, o ansira, o anira to botmos, a minha colia ne, ao fo obrigado, tam sira rona. A etma sorona, la iana, irne histori malu, la ia halu, boa tenebe, la do mundo ba. Inamina, oira sira, balo oin sira, forma na família, sira, mos educatuir la tuir, nebe ami, contente ami fo, obrigado, pa ir ne, ne, los entrego, faz ne, entrega reunião. A mirona kata entre pai e mãe, nem ainda sai de viata. Ne desafios, nem bem, maca, rasur, nem la fácil teves. Ansama pai e mãe, bele, rasur, kata, suporta o ano, nem bele sai de viata. Lostuni, a minha rua anida, sai padre. Nebe agora neste momento minha escola é a Roma. Padre Lugério Martins da Silva. O Luc nia tina barak e a nudar secretário bispo nian. Lostuni, vocação nemos los fácil. Vocação ne tem que a house família. E depois a tua tete família nema núcleo sociedade ida. Educação né, saiu de família. Também né, a minha família né, mas a mim tem que forma de ir para a minha mãe. A mim, loram calam, a mim reza, né, colia claramente. A mim sempre uso para Maroma. A tu filha a minha mãe ida para halo, para sair na Iluli. A minha mãe ida para sair madre. E daí a minha oração uso para vocação. Né, a mim uso mesmo. Tô ikus, a minha mãe é a cara que vai, a mim for apoio, suporta, boa todo nebe. Nia uso, a mim apoia dele. Então agora a me apoia na fatin moralmente. A mim la husi que nieda. Mas que nie baia na maroma, que nie de anfona ba igreja, foba maroma, mas be família, né?
suporta na fati. Suporta hosi amne familia, nudar familia saraninian. Ida nemat primeru liu. Laos material. Apoio moralmente ne aminaman continua fo. Hau contente tamba hau nia kabe fosai katak nia e amne wanida e sai padre. Amne ne grasa maroma bot maroma nia ne bem ami heta. O ahira tu oen ba e a minha reza oração doméstica ka amne halu ba wan sirne ame obriga sira maíra labele ela é uma mas ba participa atividade igreja minha irene maca ame a cara que deseja a minha parceira bele lá bagui ou em sama ca sira bele e a sucesso e a sirne a sirne moros nem maca minha ou ainda de ser padre nem mos ame vou obrigado até termina item da dia pai e mãe bele com mensagem para partir o fone sira quando ba chave sucesso Bayar kazal bet kini dah ne, paham yang halal na bayar hat nulu resmi yang nyalara. Primero, ya tempo namoru, tengki ya preparasan diak. Preparasan diak, laos atete deh tahu adomi oh adomi hau. Mai be, atu insa, ya futuru ne say kabenai ne, ni atu halu say deh ne ba. O insa atu domi ne label kutu. Ne mak preparasan, preparasan ye ne ba ne, hau hu si deh be. Respeita malune, rona malune, ho fiar ba malo, confiança ba malo. Ida ne preparação ida ne tem que diak. Nune, bele ia quando ita cabe nona, ita nia família ne, bele metin liutan e domen. Tamba ita mai hosi preparação dia. E sauda preparação ne be saudável. E la bele haluhan, ita lao sempre ho maromak, noin maromak. E depois, ida, mos plano, ita labele, lao naran arviru, ita mesa kema matene. Lao ita nia namoro plano ne ira makane. Ita tukabe ne, ita tenke uma ida. Aban berua maroma fo ita niuan mai, tenke uma ida tu tau sira. Tamba agora, ita ia era ida ne, ita tenke hatene, labarek nia direitu. Ne, mak prepara uma ida para sira tu hela. E depois... Segundo, ita tem que buka anessa ohin hauna kaben kolia ulu kliu. Ita tem que serviço para eta nete kosa wan ruma, para ita bele moris. Ita bele buka tu tane limande, pe ina aman. Ne mak dean responsabilidade, kaben ia responsabilidade. E depois li fila fali bali afuan de fiar malu, rona malu, komunikasan dia kwa malu. Ida ne importante la limar. E depois, halo mos plano ato heta nungan. Tamba agora, iha formação barak, kabe nia ne, ato insa ita halo plano. Plano dia ato heta nungan. Laos naran dia, ami antigo mag dean, maromak fome ami simo. Agora moderno lai hona. Maromak ita plano dia, ita heta nungan maromak karaik bensam. Tamba ne, mag ita di kapasidade financeira, to yenebe par ita heta nungan to sanulu. Será todo ita carguan rua de mas macané, nem mas tem que halo plano dia. Né, ameno, li ameno ba casal fonsira. La bele haluhan dali de tam, mal mutu na faten ho maroma. Para ita nia kvit né, ita no domene bele buras liuta. Hau ni observação agora tempo uluk nia, diferente liu tempo agora nia. Tempo agora nia Feto mane escola hamutuk e fatinida. Faciliu reta namora. Reta faciliu halo comunicação bamalo ou tecnologia moderna ne bene ia. Então sira faciliu. Então às vezes ne maka problema ne agudiza liu. Problema ne bot ba bebe que saida. Ne be hau nia recomendação ba irne dia liu. Bele namora, bele halu sade, halu bele akere ksura tu maluga hatu sade mas ekliu maknai kuanu namora ne mai fuhate ne bayi na ama mai uma laus atu mai komunika ne patu namo atu sinera kabe mai ne atu namora ina ama ne woi siramos a kompanya para woi hira sira lakoi malu oke ide dek bani fatin
quando a carga malo, bele palo preparação para bele tuir, cabe nia, né bele evita desastres, cara, desastre ia dar lá, ia sair. Na bele namora é quinto canto, se ele né, há o, ele é um croato e tu, mas desculpa, mas né, há o nia no e né, lá de um dia para a sociedade. Ba casal foi um sirene bem, foi em forma, são nia, cabe até te ama, e tá sempre. Ia foi cabane a nessa oi até te e tá mais se família que tá que tá depois satã experiência mos se dá ia tá né be o anhira ia o problema ruma e tá bele a sim o modelo se be agora família dia que se be mãe né e tá bele sim bele sai banate tuir para bele tinha família. Mas não, ele é bem bom, malo, com ali a jujureta malo. E depois o problema não ia, se não era raça que me resolve. Dali que lá, vai a família. Vai a família, o terceiro nene, se era, e até problema, e também não vai, e também aumenta tanto o problema. E não é, de aquilo, ao recomenda para ali que, se a raça resolve o problema, não é, não é, não é, não é, de aquilo. Obrigado, Baraka. Eu apoio a minha disponibilidade a todos. E daí, eu vou capel Mardasil, minha história domina, eu vou falar com o valor, eu vou falar com o inspira, eu vou parecer com o Sira. E eu vou ter que ainda me colher na carta, falando um domingo, eu vou pronto. Também daí, você vai fazer uma maluca, Sira, vamos lá. Jovem tanto que tanto jovem feito na manesira preparar e jeito lá molo fanon domi ca decidi ho de forma casal também de nei muita pena husi casal de nei preparação ba iha forma casal nian e no mas growing love husi família de nei maka hamtak maroma tamo roma ko boto totu respeita malu kar metik ko permission be maka decidi na yaltar e no mas sa inang no amay din ng bema ka po responsabilidad at tomat, balabarik sira, isikik to bor. Ispira katak, bila mos inspira fila fali, kaza asti na mga dadawag ni at forma hela ba iha kazamento. Itin may, iya segmento ikas liyo, hausa la conversa na ho payamay, mabe conversa pala ho filio no filia payamay niya, a kapel Mardasil niya. Ini kuriosa kan kata ni saya nehira loh se. Mai oi pai homai dia naik ne, naik lima, disculpa naik. Naik ne, disculpa ide filati anta naik lima. Mai sazen nebe mai kasira hato ba iha. Sentimento ba pai main ne solo de to hin lara. Mai be ita pause it online, tapa kompanya lai publicidade termene. Capel na parte de acompanhar o programa Love History. Espero que até parceiro Fonser me acompanhe na parte na Conho Domingue. E o segmento Icos Liu, Rasta Talk Show, Fale Ho, Filho no Filha, Capel Mardasil ou Martins da Silva Sira. Me curioso a Calcatene? Sira Maianê. Parceiro Fonser, a Calcatene, também de a cara que Filho no Filha, Mardasil, bela introdução, naram completo, não mostro naram bolo. Dek, obrigado ao Naran Jimene Martins da Silva, Naran Omania Nito, ao primeiro filho, o Kawamba da Hulu, e ao Alifeto Durvalina Martins da Silva, a Didi, e a Moras desde aqui com Anqueiras, quando ia a Ilaran, e a Labele Colia, também depois de Punho Munia Macas, e ao Alim Segunda Munia, Naran Didi e uma, Naran Sarani Batismo, e Durvalina Martins da Silva. Nara Filomeno Martins da Silva, nara bolo humaninian lome. Ya kau makikun liu, hani nara Maria Martins da Silva, nara bolo ninian tam nara Maria antang nara bolo nian baraklos, mebe bebe bolo merlay. Okay, antau pasir fonsir hatene namu intebe. Ida nebe maka curioso bahau, namu pasir fonsir maka
Nudar orang bagi ia kapal Mardasil, sentuh konten di kelahuan yang aman ni, soli di tu orang lorang, hakau tanah bayar kazamintu, hat nul resimnya yang larang. Dek, hana ini nudar orang, wal orang hui mundu tomak, sempur orgui hu basir ni nama. Tamba, hosir ni ni sakrifisius, ni domin, karinyu, bele kia kita tobot, eduka kita. E liliba, hana principalmente wau ni nama, sempur sentuh orgui, ne? A minha mãe Rona tem a história, o Cicernian, desde jovem, sai mais, depois estou. E o mundo, família, Ninian, de ver que na Conho, desafios, também tempo de ocupação indonésia, Ninian, quase. Mais estou, e a Hirami, estou a Hari, a minha mãe, a minha mãe, então, ainda nem acompanhamento, de ver que a menina não foi. Lá, os Itbami, uma raça que não é a minha mãe, na rua, e da Mate Tia. Ida amalulik agora sekolah di Raiu, mas kami he umane ne uluk na kami he kami ham di tiun tiun sini kuasa mutu tu mai helah ne, pai mai sa tomatam mutu, entau kami hari kata doming ne los bawandit, mebe bahu tu family tomak mebe mai, entau kami senti orgui tu nufin, kuasa kami mebriya mutu tu ya sekolah, estudo mebe maka suficiente. Depois a minha tia tinha sido a reta em educação se unimos depois quase a maioria era em família e reta emprego e se éramos eu ano ver que se educou tudo de uma maneira na ver que unimos ou né duni sempre contente orgulho e em cada boa tarde outro belemos e a minha imagina a minha raiz a minha bela todo hardaite me ame se era uma cira Ita akompanya kata tempo kazalu si pai mainnya ngomos bat tempo demodern lah Hanesa. Nudar wah kalau menanti tu nafating mati menira edukatibu kazalu si pai mainnya ka o mudah sa fila fali. Kah kalau dia kelitang nudar wan. Dia ka awalnya uing buat tutu tu nebe maka pai main ini example ne ita karakter tu jat banati tuir ne. Sira ultrapassa tinang naru, ho desafio inoing, ho edukasaun nabe sira atudu Miami, ne aone valor boa tira ke liliu ba ami wan sira tu banate tuir. Pene desafio, ho idide nya karakter, ho maneira, nabe edukasaun sira ne sayansa valor ida ba ami, atu ami atu lau tuir, atu aplika falimos ba iam nya zerasaun sira nabe semai, aone idane Idenya maka mianui valori dan apa maka persija terus amian klien, forsa, bayi amnya vida moris, tu pun amian tu tambah amnya uang atau bawaan serumai. Ikut lima mensaja ke esperansa bayi ha inang amang ni solid tu orang lorang hakatan bayi hat nulur singingnya larang. Diak, hening layak dua vida, bayi amian uang atau hari kata bayi homanya domine forti terus. Ni esperansa bayi ha bayi main ini amian continua. Cuida saúde, saúde não é mais dia na fatin. Atun né, loja também o ansira, bele moris está muito continua muito com o pai ou mãe, mas bem amos bem hobby o ansira, ou a minha vida, a nessa vida casal, cara cara amos a minha bem o ansira bele continua aprende, o se domingo não é mais que há tudo, continua tudo se pai ou mãe né. Kita espera kata kita ni berseri alare, amen. Okay, obrigado banyak ya, badis penibidare Tomar. Obrigado, prazer. Lá ia uang ida selo inang amanya kole, mabe esperança si uang hoto na karak feliz si inang amanya solido tohin lorong. Espera katak lugu si Edisaun dene, bela phone afati motiva sa uno espera sa uang ba parcelo phone sila, ia timo larang toma ino nemas iha Raelio. I aproveita a oportunidade dene, hao karak agradece uang ba Manalita Galeri, dene bem bakana fating apoio maya programa Love Story, Hobby Story Ties, atau promosi produk tirane tir moto jamenya lori timur bermundo. Atau qualquer episode no bom fim de semana. Adios.